Deus deu a sua palavra e grande é o exército dos que anunciam boas novas. É muito bom ter a sua companhia e a sua audiência em mais um programa Boas Novas no Ar. E hoje nós temos convidados surpreendentes aqui. Você vai conhecer um pouco mais sobre a Companhia de Artes Nissi. Eles que, enfim, têm uma missão muito bonita em levar as artes, o teatro para todo o Brasil e hoje estão aqui no Boas Novas no Ar. Representando a Companhia de Artes Nissi, eu estou recebendo a Lucélia Araújo e o Lucas Ferreira, ambos missionários. Gente, muito obrigado pela presença de vocês. Obrigado a você. Obrigado. Prazer estar aqui. Missionários, essa é a nomenclatura mesmo, né? Alguns vão falar, ah, são atores e tudo. A Companhia de Artes Nissi, dentro da base, ela tem um trabalho muito de formar missionários da arte, é mais ou menos esse o conceito? Sim, nós temos a escola de missões, né, que funciona em Juazeiro. E então tem uma escola de missões para tratar essa parte mesmo. Sim. De passar o evangelho. Sim, temos a escola, que é o Instituto Nissi de Missões. Hoje a base se encontra em Juazeiro do Norte. E também temos os missionários voluntários que entram por audições, né? Que no caso foi o caso do Lucas, né? Foi, tu foi numa audição mesmo? Sim, gostava, viu, falei, pô, quero participar disso, se inscreveu. A gente tem um evento que se chama Encontrarte, que acontece todos os anos em julho, na nossa base missionária em Ibiúna. Que além da base de Juazeiro do Norte, no Ceará, a gente tem a base em Ibiúna, interior de São Paulo. E lá acontece o Encontrarte, que é um congresso de artes, que acontece sempre em julho, todos os anos. Legal. E lá no Encontrarte, muitas pessoas conhecem, têm a oportunidade de conhecer o ministério e se apaixonam. E lá também, às vezes, abre as audições, né? O Kaique abre as audições e a gente pode se inscrever e fazer um teste para ingressar na companhia. Foi assim que eu entrei. O Kaique é um visionário, né? Acho que nisso tudo. Ele é um cara sensacional. Eu já falei para o Kaique, falei, rapaz... na Bíblia tem um exército tirando água de pedra, tu não precisava nem de ordem de Deus. Ele consegue tirar água de nada, assim, do vento ele tira, não precisa nem de pedra. De tudo que Deus faz através da vida dele, tudo que ele construiu com tão pouco. Vocês quando participam, enfim, são missionários da Companhia de Arte Nissi, vocês moram no local, cada um mora na sua casa, tem pessoas que moram lá, como é que é isso? Tem uma galera que mora dentro da base, né, que dá todo o suporte pra gente que tá aqui fora. Mas nós que saímos para fazer as peças, nós moramos na mala, no carro, no avião. Não, estou morando, inclusive, agora aqui no sofá da Boas Novas aqui. Esse tem um local de descanso, que loucura. É na fé mesmo, assim. Vocês vão pra tudo. Então, assim, há quanto tempo que vocês não pisam em casa? Ou às vezes tem, só vou em casa ou não. Vocês ficam meses, às vezes, sem pisar em casa. É muito difícil a gente ir para casa, né? Por acaso, eu e a Lucélia somos aqui do Rio, a gente é do interior aqui do Rio. Então, a gente conseguiu fazer uma turnê perto de casa, então, às vezes, a gente consegue ir lá, dar um oi para a família, mas isso é muito raro de acontecer. A maioria dos missionários passa o ano todo fora de casa e a gente só volta para casa no Natal, para passar as festas de Natal, Ano Novo com a família. De janeiro já volta para a base de novo. Sensacional. Para estar lá. E nas duas bases que foram citadas por vocês, são quantas pessoas que compõem a Companhia de Artes? Assim, sendo missionários, o pessoal que sai para o teatro, enfim, tem mais ou menos um número por alto? Na base de Ibiúna são cerca de 130 pessoas. É gente demais. A gente está com uma, vocês estão vendo aqui, uma parte de uma equipe, né? A gente tem 22 equipes fazendo peças por todo o Brasil. Uau. E também as fora do Brasil. As mesmas peças são peças diversas, assim? Um tá hoje fazendo... a gente está no formato com a mesma peça. Então, a peça O Reino de Aspan está em cartaz em 2017. Então, em todos os lugares você vai ver essa peça. E a gente também tem uma peça que se chama Hipotermia, que é feita com os casais casados do Ministério. Então, são 11 casais, né? Fazendo essa peça e mais 11 equipes fazendo o Reino de Aspa. E a gente está inovando também, né? Que o Instituto Nissi de Missões hoje está com a primeira peça bilíngue. Então é uma peça que tem uma muda mesmo, que faz uma surda, né? Que faz a peça e é uma peça assim bem legal, porque a peça toda ela é traduzida em libras. Em libras, linguagem de sinais. Toda, traduzida. Sensacional, em primeira peça. Então é algo que é assim, inovador, né? Assim, que o Kaique também é algo que nasceu no coração do Otávio, que é o líder do Ministério do Instituto, né, que é a Escola de Missões, é o diretor de lá. E foi um sonho, assim mesmo, deles lá. E que... Toda essa equipe, gente, enfim, ele falou, 22 equipes viajando por todo o Brasil fazendo peças, eles estão esse ano com o Reino de Aspa, né? Eu quero mostrar um pouco da preparação para fazer essa peça com várias equipes em vários locais diferentes. Deve ser uma infra maluca, veja só.
alto nível, hein, gente? Isso aí foi o vídeo, mostrou só a base em Biúna. Tem ensaio nas duas bases? Os ensaios, enquanto está acontecendo ensaio aqui lá, ou não? Todo mundo junta para ensaiar no mesmo local? É porque a parte em Juazeiro é só a parte de instituto mesmo, é Entendi, a parte de escola. De preparação e tal. Então, a base ela funciona dentro do sertão nordestino. Então, é bem lá no sertão mesmo, assim. A gente fala que é um oásis no meio do sertão, porque é um lugar que é maravilhoso, que o senhor presenteou a gente e tal. Então, é seca por toda a volta e lá é tudo verdinho, é lindo lá. É como se fosse mesmo um oásis mesmo, no meio do sertão, do nada lá. Você está há quanto tempo dentro Eu fiz um ano de instituto e vou fazer 2 anos de ministério, 3 anos. Como tem sido esse tempo para você? Ai, tem sido muito, muito bom, muito gratificante. Entrou como também? Fui lá, mas você também... Escola de missões, eu fiz a escola, fiz um ano de escola... E foi um tempo precioso, que o Senhor também, ele me preparou realmente para estar no campo e tal. E foi assim, eu entrei Eu vi ali o pessoal, assim, ao mesmo tempo que tinha figurina, alguém chegou travesseiro, mora e... Vocês respiram a arte dia a dia, sim. Assim. Sim. É a nossa vida. Tudo que é lugar com gente que tudo é lugar do Brasil. Sim. Vocês dois são do Rio. Sim. Mas lá tem gente... De norte a sul do Brasil. Já tivemos, inclusive, pessoas de fora, chilenos, americanos. É mesmo. Na companhia, sim. Na nossa equipe mesmo tem uma menina que é de Rondônia. É. Que legal. E tá aí com a gente. Que legal. Essa eu não volto pra casa há muito tempo. Então, ela tá bastante. Eu sou amazonense também, é longe. Se eu tivesse na companhia, ia demorar demais, porque é longe de chegar nesses locais aqui. E familiares de vocês? Como é mãe, pai? Vamos abrir o verbo. Acho que até para quem é filho cristão, por exemplo, o pai quer que o filho seja engenheiro. Que ele tem um trabalho, não sei o quê. Por que eu estou falando isso? Porque às vezes, pai, você é missionário, até numa família cristã, pai, não sei, você é missionário na África, no sertão. Os pais têm medo um pouco quando o filho abraça o ministério, enfim, de missões tão cedo, porque você doa a vida de fato para Deus, para o Evangelho. Foi difícil, ou tem sido fácil, difícil ainda, porque acho que isso é constante com os pais. Vocês estão rindo, olhando para o outro? É porque tem alguma coisa nisso. É porque a gente tem um engenheiro aqui. Okay. Formado. Porque por mais que é para obra, e seus pais são cristãos? São. Que é lindo, tipo, ele vai ser missionário. Mesmo assim, é difícil para um pai assumir. Poxa, meu filho é engenheiro, ele vai largar tudo para ser missionário, que é bom, deve ser um conflito até para os pais, conversa dessa. A gente costuma dizer, né, os pais acham muito bonito quando eles são cristãos, ah, é bonito ter um missionário, ter um filho missionário, mas quando ele fala, não, eu vou, pai, sou eu mesmo que vou, aí eles ficam meio assim, né? Vou trancar, pai, a faculdade, vou lá para o meio do sertão, é duro. Mas a gente ora para que tudo seja de acordo com a vontade de Deus, né, então, quando a gente vem para a companhia ser um missionário, a gente precisa ter a aprovação dos nossos pais, dos nossos pastores. Nós não nos desvinculamos da igreja. A gente manda relatório para os nossos pastores e tudo direitinho. Então, é algo que a gente precisa ser... Visão bonita, visão missionária muito bonita. Precisa ser encaixado, né, para poder dar certo. Então, a gente acredita que tem que ser dessa maneira. E nossos pais ficam lá com receio, alguns ficam meio assim, mas a gente vai prosseguindo. Vocês ficaram meio assim? Ficaram. No começo é pior, né? Claro, eu já tenho 3 anos também de companhia, então depois vai melhorando, mas no começo é bem difícil. E você foi tranquilo? Eu fui tranquilo. Eu demorei um tempo para poder aceitar, né? Que eu era missionária, assim, né? Até isso, né? Chamado, reconhecer, tudo, de fato. Reconhecer. E aí eu tenho uma mãe, que minha mãe é idosa, né? Minha mãe tá chegando, né, pra ser, né? Tem 65 anos, então era tá bem nova. Difícil. Eu ficava assim, Senhor, como é que eu vou largar minha mãe e tal? Mas o chamado missionário falou primeiro no coração da minha mãe, que a minha mãe, ela virou pra mim e falou assim, minha filha, você tem que ir, não é aqui, não é teu lugar, não. Vai. A minha mãe Deus chamou, a mãe expulsou, tá a tudo certo. Encontrando o meio. Tudo, né? Gente, eu vou para um rápido intervalo na volta. A gente vai ver também um teaser um pouco do novo espetáculo. Vamos conversar um pouco do make-off, de como foi para fazer esse novo espetáculo, de quanto em quanto tempo tem rotatividade de roteiros e de atores de espetáculos específicos. E, claro, você que está nos assistindo, os contatos estão aparecendo na tela, quer conhecer mais, quer participar, quer ser um missionário, fazer escola de missões... Ou usar as artes para falar do Evangelho, os contatos vão estar abaixo aí e vai bombar lá de gente entrando. A gente volta já, não sai daí.
estamos de volta conversando com o pessoal da Companhia de Artes de Nici. Eles estão com um espetáculo novo, o nome é Reino de Aspen. Falei certo? Falou. Aspen é aquela cidade nos Estados Unidos, né? É Aspen. Quanto tempo demora? De quanto em quanto tempo tem essa renovação de espetáculos? Geralmente a gente roda um ano, né? Como espetáculo. A gente roda um ano com o mesmo espetáculo e tal. Vocês já participaram de quantos, então, como atores? Tu tá 3 anos de 3, de 2? Eu participei de cerca de 5 ou 6. Ah, então tem vários ao mesmo tempo também, né? É, teve uma época que a gente fez 2 peças juntas, né? Então, aí foi mais rápido. E também algumas outras peças que a gente já fez em São Paulo, que são peças antigas. Aí eu já fiz a peça Jó. Então, a gente dá uma... Tem um pouco mais aí, umas 6 mais ou menos. Entendi. Eu vou mostrar pro pessoal de casa um trecho da apresentação dessa peça atual, O Reino de Aspen. Veja só. Lua, lua se passar, e nenhum rastro sequer reencontrar, um reino em extinção. Aspen sempre foi um lugar de alegria e muitas forças. As risadas de triunfo alegraram os corações mais velhos. Agora, a cor do mundo se instala nas paredes frias e vazias do tempo. O meu coração bate acelerado. A qualquer momento, cavalos do norte ou do sul irão me trazer boas novas. Mesmo que ela esteja no mais profundo abismo. Nós iremos encontrá-lo. Eu acho que a posição da câmera não fez muito jus também ao como é a peça, né? Porque é do YouTube mesmo, mas uma coisa que eu acho um dos grandes desafios, principalmente vocês devem ter, é se adaptar ao local onde vocês vão fazer as apresentações. Geralmente são igrejas. Na verdade, eu acho que se eu perguntar aqui os locais mais malucos de apresentação, deve ter cada local que não dava, acho que nem para fazer, e vocês fizeram algum tipo de apresentação. Mas tem que se adaptar à igreja, ao local onde está. Pelo menos vocês viram que a caracterização é vocês mesmos que fazem auto, é uma autocaracterização, vocês já se aprendem a pintar. Deve ter aula disso, né? Sim, de como se pintar. Foi um workshop, né, que a gente teve. Foi 2 dias de workshop, aí o rapaz do primeiro dia mostrou pra gente como é que fazia. No outro dia, cada um fez a sua. De vez em quando sai alguma coisa estranha, né? Quando cada um faz o seu. Essa peça ali foi a segunda vez que a gente fez em turnê. Então foi a segunda, né? Segunda ou terceira, né? Bem no começo. Assim. Foi bem no início mesmo. Essa é a nossa equipe mesmo que estava passando no vídeo. E foi assim, uma das primeiras que a gente fez. Deve existir dentro da companhia de teatro, enfim, festas enormes, com cenários, com tudo, que não dá para comportar em todos os locais. Mas um dos grandes desafios também de fazer Brasil afora é isso, né? É o tamanho do local e tudo. Como é? As igrejas entram em contato para levá-los? Como é que isso pode acontecer? Porque eu acho que tem muito pastor, ministério nos assistindo agora, talvez tenha até interesse. Poxa, eu quero trazer aqui para a igreja, quero chamar, quero convidar. Como é que é feita essa comunicação com as igrejas e locais de apresentação? Sim, nós temos um banco de dados com alguns cadastros já de igreja, de pessoal que a gente já costuma ir. E a gente também divulga isso, né? Divulga em redes sociais, a gente mesmo procura na internet. A gente tem uma equipe para fazer a agenda. No caso do Rio de Janeiro, eu faço a agenda do Rio de Janeiro. Perfeito. Então eu deixei até o contato aí, se alguém quiser agendar para o segundo semestre, a gente vai estar aqui. É só falar comigo. E a gente pode agendar a peça O Reino de Aspen nas igrejas, presídio, escola, orfanato, a gente vai em qualquer lugar. Qual foi o local mais maluco? O que vocês foram ou que vocês ouviram falar que o pessoal já foi? Assim, mais cara, maluco. Presídio, hospital, não é um lugar normal de se ver nenhum tipo de apresentação, né? A gente pode dizer que é um clima meio tenso, assim, até pra gente que vai. A gente já ministrou em lugares com estupradores, sabe? Com coisas bem assim, às vezes você lidar com essa temática também, aí tipo... A gente não tá acostumado, na verdade, a esse ambiente, né? A gente vai algumas vezes, mas então é meio tenso, mas é incrível o que Deus faz, sabe? É. Deus usa a nossa vida em qualquer lugar, é incrível, sabe? Inclusive nos presídios. Nos orfanatos, nos asilos. Às vezes a gente vai em asilo e não apresenta nem a peça. Mas só vai lá, fica caracterizado, conversa com os velhinhos, bacana, sabe? Ora com eles, isso é bem bacana. Além de tudo, é um ministério, né? Sim, enquanto vocês estão fazendo, por exemplo, até aqui, está aqui no Rio de Janeiro, mas vocês estão aqui na televisão fazendo divulgação e tudo, mas vão visitar locais, igrejas, orfanatos, escolas, para fazer um pouco desse lado da missão também. Sim. Demora para vocês decorarem, passarem texto, fazerem uma peça? Tem quanto, por exemplo, vamos falar do Reino de Aspen, que é essa. Sim. Quanto tempo é de espetáculo hoje? O espetáculo está... Cerca de uma hora e quarenta minutos, mais ou menos. Longo? É grande. É bem... um bom tempo, não, mas um bom tempo, né? É um tempo legal. É muito texto para decorar, né? É bastante. E se esquece ao vivo? Tem que desenrolar. Tem que improvisar. Já improvisaram muito? Não pode deixar o espetáculo cair, tem que improvisar. E são quantas pessoas em cada espetáculo? Assim, num espetáculo específico do Rio de Janeiro,
A equipe é composta por quantos atores? Somos em 6. 6 pessoas. Então, bate o escanteio, corre para a área para cabecear, que faz tudo. Exatamente. Se tiver que caracterizar antes, a igreja é vocês mesmos, tudo vocês. A gente arruma o som, a gente opera o som, a gente toca, ministra louvor, pinta a cara. É mesmo, você faz o louvor. A gente faz... E no final a gente faz um louvorzinho também com os irmãos, uma reflexão, né, sobre o que foi falado. E a gente faz também. Tudo. Tem que ser multitarefa. Então no Rio de Janeiro vai até dezembro o espetáculo. Sobre o que é? Exato. Só para a gente dar um teaser para o pessoal em casa. E claro, depois eu acho que pode entrar no site de vocês para ver o calendário do Rio de Janeiro. Na verdade, do Brasil inteiro. São 22 equipes espalhadas pelo Brasil. O site está aparecendo aí, ó. www.site.cnc.com. É isso? Isso aí. Você entra, tem um calendário das cidades em todo o Brasil para você acompanhar onde eles estão. Se você é pastor, acho que lá tem os contatos também para você fazer convite, para ir na sua igreja. Tem um ano inteiro de apresentação. E o que esperar, então? Qual é um pouco da história para o pessoal conhecer? O Reino de Aspa, ele trata da noiva de uma forma diferente do que a gente já viu até hoje. Então, ele é baseado em Efésios 6. Então, ela traz à noiva essa responsabilidade dela... lutar contra... Não vou dar muito, né? Senão a gente acaba... É o famoso spoiler, né? Spoiler quando estraga, ela tá falando no final. E acontece isso, ele morre, ele vive, e assim que é a história, gente. Eu acabo contando mesmo. Se deixar, eu conto o final. Eu fico tão empolgada querendo que as pessoas vejam o final, mas é bem legal, porque a gente acostumou a gente assistir peças em que Jesus vai lá, luta, briga e ponto final. E essa daí não, essa daí coloca a noiva, a responsabilidade da noiva, de Efésios 6, da armadura, de tudo isso. E a noiva resistir mesmo. Bem legal. Obrigado. Não teve spoiler. Eu lembro quando lançou o filme da Paixão de Cristo. Sim. Aí, bombando os cinemas, teve um cara que levantou. Olha o spoiler, hein? Ele ressuscita no final. A pessoa, todo mundo já sabe. Gente, obrigado, tá? Pela presença obrigado de vocês. Obrigado. Que Deus abençoe. Para você saber mais e se informar, o site, o contato deles apareceu durante todo o programa aqui. Participe. Você que é pastor, convide para a sua igreja. Eu acho que é uma maneira diferente, muito inovadora e muito boa de você atrair pessoas e falar do Evangelho de Cristo através do talento dessa rapaziada que ama a Deus e são verdadeiramente missionários. Gente, obrigado, tá? Deus abençoe obrigado vocês. Obrigado, um abraço para Caio e todo mundo lá da Companhia de Arte, tá bom? Muito obrigado pela sua audiência. A gente vai para um rápido intervalo. Na volta, eu vou falar com os semeadores da Boas Novas. Eu volto já já. Dando continuidade ao nosso programa, você já é um semeador da Rede Boas Novas? A Rede Boas Novas tem crescido em todo o Brasil e ela tem investido muito em novas produções, principalmente produção infantil. E eu quero te apresentar o novo projeto infantil da Rede Boas Novas, Missão Arpa. Veja só. Encontramos! Meu Deus, ela mesma! O encontro dela nos deu a certeza do que estávamos buscando, uma prova da nossa fé. Nossa, vovô, eu adoro ouvir essas histórias. Só me faz querer começar logo nossa missão e completar esse quebra-cabeça inteiro. Ei, Theo, você tá preparado mesmo? Eu nasci preparado. Então aí vamos nós. Uou! Meu Deus, já estamos viajando pelo tempo. Nesse grande dia, vamos poder resgatar uma parte importante daquilo que o mundo perdeu. A essência do primeiro amor. Eu senti, Vini. Eu senti de verdade. Eu senti o Senhor limpando meu coração. A face adorada de Jesus verei. Com alguém amada, no céu estarei. Assim como nós agora, nesse tempo difícil, temos a mesma missão que os primeiros cristãos tinham. Entregar apenas o que nos foi dado. O amor de Deus, as boas novas do Evangelho e manter acesa a chama para as próximas gerações.
De novo, please! Esse é o Missão Harpa. A gente pegou Glória, Glória, Aleluia e botou no rock and roll para as crianças. Aqui eu tenho um CD, são 10 músicas da Harpa Cristã e o DVD tem as músicas com a animação e toda a história, tá? Para você, pai, mãe, filho, vovô, vovó, saberem a história e também a letra das músicas. E já no final, quero dar um pulo na Central de Semeadores. Tudo bem, Ronaldo? Tudo bem, André. Como é que tá a movimentação? A gente tem 2 minutinhos para terminar o programa. Estamos aqui na nossa Missão Semear, não é verdade? Missão Harpa, Missão Semear, Missão Boas Novas. Agradecendo a Maria Amélia, aqui de Santa Cruz, Rio de Janeiro. Ela reativou o cadastro dela, André. Uma semeadora de R$50. Estava aí uns meses aí parado, mas Deus tocou no coração. Ela deixou a sua mensagem gravada no portal de voz, né? Esse 21-12-6300 funciona 24 horas. Se o atendente não falar com você, você deixa a mensagem ali, depois a gente retorna. E o seu carnê já está indo, tá, irmã Maria Amélia? Não fica triste aí, não. E a Edilene, do Rio de Janeiro, aqui também, do bairro de Maracanã, zona norte do Rio, que sintonizou a Boas Novas no 5.1. Ela estava passeando lá em Fortaleza, no Ceará, André, e aí conheceu a Boas Novas lá no Nordeste de férias, chegou aqui no Rio e ligou para a gente e descobriu ali o canal digital. Olha que coisa boa, né? Um abraço para a Edilene. E a Gildete de Melo, de Prainha de Rede, Natal, Rio Grande do Sul. Prainha de Rede, deu até vontade de passar as férias lá, ó. Natal, Rio Grande do Norte, pedindo oração. Melhor, André, agradecendo a oração que ela tinha pedido em outros programas. E o seu irmão Francisco fez uma cirurgia, está bem, graças a Deus, e continua agradecendo ao Senhor. Tá bom? Um abraço, pessoal. Vamos semear. Vamos semear. Obrigado, pastor Ronaldo, e semeadores de todo o Brasil. É muito importante que você mantenha atualizado o seu cadastro. Hoje os Correios pedem CPF, então se você não lembra de dar e tudo, faz tempo que você não entra em contato conosco, pega o telefone ou o número do WhatsApp, dá uma ligada, fala, olha, eu quero continuar contribuindo, está aqui meu CPF. Ou às vezes, se você quiser mudar e abençoar mais a Rede Boas Novas, precisamos muito da sua contribuição e da sua doação, tá bom? Muito obrigado pela sua audiência. Deus te abençoe. Até o próximo Boas Novas do Ar. Tchau, tchau.